Use traços, círculos e contagem para dividir. Vamos dividir aqui 12 por 2 para começar. Está aqui o nosso primeiro círculo, aqui está o nosso segundo círculo, e vamos lá. Vamos contar até 12, utilizando tracinhos e dividindo igualmente as quantidades aqui nos dois círculos. Acompanhe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Então, nós observamos aqui que dividindo 12 tracinhos igualmente entre dois círculos, cada círculo recebeu quantos tracinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 12 dividido por 2 é igual a 6. Aí você me diz, fácil ou difícil? Deixe o seu comentário. Agora, vamos dividir 12 por 3. Então, eu vou fazer aqui três círculos. E agora a gente vai distribuir 12 tracinhos igualmente entre esses três círculos. Veja como a gente vai fazer isso. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Então, dividindo 12 tracinhos igualmente entre três círculos, cada círculo recebeu quatro tracinhos. 12 dividido por 3 é igual a 4. Agora vamos fazer essa aqui, 12 dividido por 4. Vamos precisar de 4 círculos. Aqui estão os nossos círculos e vamos distribuir 12 tracinhos igualmente entre esses 4 círculos. Veja como a gente vai fazer isso. Vamos contar assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vemos aqui que 12 tracinhos divididos igualmente entre quatro círculos, bom, cada círculo fica com 3 tracinhos. E a gente pode até dizer que 12 dividido por 4 é igual a 3. Quando você quiser fazer divisão utilizando valores pequenos, você pode recorrer a traços, círculos e contagem para dividir. Agora, imagine aqui você ter que dividir. 1518 tracinhos igualmente em três círculos daria muito trabalho. É por isso que a gente utiliza um algoritmo, uma sequência de passos para fazer esse tipo de divisão de uma maneira mais eficiente. Veja que o anunciado diz o seguinte: divida usando um algoritmo, porque existem várias versões, algoritmos diferentes que servem para dividir. Você pode utilizar qualquer um deles, contanto que você faça as coisas direito. Ok? Então, vamos lá. No algoritmo que eu utilizo aqui no canal, eu faço assim: a gente começa olhando para o primeiro algarismo do dividendo, 1 um é menor que 3, ainda não começo. Pego mais um algarismo, formou-se agora 15. Como ele é maior que 3, começo numa boa fazendo a perguntinha: Qual é o número de 0 a 9 que vezes 3 dá pertinho de 15 sem passar? Pode dar igual a 15, professor? Pode, só não pode passar. Então, o número para começar é o 5. Escrevo 5 no quociente. 5 vezes 3 é igual a 15. Eu escrevo bem aqui e faço uma subtração fácil. 15 menos 15 é igual a zero. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 1 aí. Toda vida, toda vida que eu baixo um algarismo, nesse algoritmo que eu uso aqui, eu tenho que fazer a perguntinha. Eu baixei 1, tenho que fazer a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9? Que vezes 3 dá pertinho de 1, um, sem passar. Professor, 1 vezes 3 é 3, que já passa de 1. Um. É verdade, como não pode passar, então o próximo algarismo aqui é o 0. 0 vezes 3 é 0, eu escrevo bem aqui, e faço uma subtração muito fácil, porque 1 um menos 0 é ainda 1. Um. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 8 aí. Toda vida que a gente baixa um algarismo, a gente tem que fazer a perguntinha, né, professor? Exatamente. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 3 dá pertinho de 18 sem passar? Pode dar igual, professor, só não pode passar. Então, o número procurado é o 6. Escrevo 6 no quociente. 6 vezes 3 é igual a 18. Escrevo bem aqui e faço uma subtração fácil, porque 18 menos 18 é 0. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não tem mais algarismo visível para baixar, como não sobrou nada, acabou. Podemos dizer que o quociente exato da divisão de 1.518 por 3 é 506, já que o resto foi zero, isto é, não sobrou nada. Por exemplo, se você quiser dividir 1.518 reais, igualmente entre três pessoas, cada uma recebe 506 reais e não há sobra está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo, você pode compartilhar o vídeo. Amigos, eu tenho um canal em inglês, nele eu converso com algumas pessoas sobre o idioma e falo um pouco sobre lugares legais que visito e sobre experiências que tenho. Nós já temos mais de 1300 inscritos. Conheça e inscreva-se você também. Link na descrição. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!